Fala pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje eu trago para vocês o tema devolução, mais precisamente a devolução no tênis moderno. Como entrar devolvendo um saque rápido, mas batendo nessa bola. Então, vem comigo. Não se esqueça de começar esse vídeo já deixando aquele like, compartilhe esse vídeo com os seus amigos. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, tudo isso ajuda a plataforma do YouTube a mostrar esse conteúdo a cada vez mais pessoas. É bom que a gente entenda que a devolução é um golpe treinado à parte, principalmente num nível de tênis um pouco mais avançado, ok pessoal? Então, num tênis mais iniciante, uma bola, um saque que vem um pouco mais lento, basicamente devolver o saque é como se você estivesse batendo um forehand ou um backhand, mas num nível avançado, onde o saque já é um pouco mais rápido, entra em cena uma devolução, um golpe à parte específica para isso daí. A devolução de saque evoluiu muito nas últimas décadas aí no tênis moderno, um grande precursor de uma devolução um pouco mais batida ali dentro da quadra, mais agressiva, foi o grande tenista André Agassi. Hoje a gente tem como um ótimo modelo o Djokovic, que devolve saques como ninguém, e se deve basicamente à evolução do saque. Então o saque acabou evoluindo primeiro ali no jogo de tênis, e para compensar a devolução teve que acabar se adaptando e evoluindo junto para poder devolver saques cada vez mais potentes. Pessoal, nesse vídeo eu vou demonstrar para vocês como entrar batendo nessa bola. Se você quer saber como bloquear saques rápidos, eu já gravei um vídeo sobre isso, eu vou deixar aqui nos cards para você ver melhor. Então, primeira coisa, empunhadura. Qual que você vai usar na hora de devolver esse saque para bater? Normalmente a gente acaba pegando saques, devolvendo saques mais com o forehand do que com o backhand. Então você pode esperar esse saque na sua posição. O posicionamento vai depender muito do saque que está vindo e da força com que ele está vindo. Então eu vou ficar mais ou menos aqui. Empunhadura, a gente pode esperar com a empunhadura do forehand, tá? No meu caso eu uso uma empunhadura semi-western. Link das empunhaduras aqui também, ó, para você saber um pouco mais sobre elas. E estou aqui esperando o corpo, esperando, né, um posicionamento, esperando uma bola rápida. Eu preciso estar um pouco mais preparado para reações rápidas. Forehand, eu vou tentar bater essa bola com forehand. Posso esperar com uma empunhadura de backhand? Pode, se você vê que o seu adversário está sacando mais o seu backhand, por exemplo, você vai enxergando um padrão no seu adversário e vai se adaptando. Mas normalmente a gente acaba devolvendo mais com o nosso forehand do que com o nosso backhand. Então, posicionamento aqui, corpo preparado para uma reação rápida, joelho semiflexionado, corpo para frente, empunhadura aqui no caso, forehand, e vai esperar aqui o seu adversário sacar. Vamos à execução, propriamente dita. Estamos aqui naquele posicionamento, seu adversário vai sacar e você vai fazer a primeira coisa, um split step, um pouquinho para frente para poder te ajudar a jogar o seu corpo, o peso do seu corpo para frente. Fez um split, o que vai acontecer? Você precisa de uma reação rápida, porque você tem pouquíssimo tempo devido ao saque do seu adversário ser rápido, potente. Vocês vão tentar fazer uma preparação bem rápida, só girando o tronco, seja para cá num forehand, ou seja para um backhand. Execução abrindo essa preparação, abrindo essa raquete para o lado, tá pessoal? Se abrir para trás, não vai dar tempo de bater essa bola vai chegar em cima de vocês. Então no caso aqui para um backhand, por exemplo, acha a empunhadura rápida, eu estava com a do forehand, mas se veio aqui no backhand, acha a empunhadura rápida, joga essa raquete para o lado, ó, girando um pouquinho o meu tronco, fazendo aquela unit turn, cheguei nessa posição, só vai dar tempo de fazer isso, preparei e eu vou executar, dependendo de onde a bola está vindo, se veio em cima de mim, só executar escorando essa bola, sem me mexer quase nada mesmo, ou se a bola vier um pouquinho mais longe, eu uso o meu pé junto com essa batida, eu vou entrar pé e raquete junto, ó. Esse passo vai depender, claro, de onde a bola está vindo. Então, se a bola esticar um pouquinho mais para o lado, você prepara e faz esse passo mais para a lateral. Se vier mais em cima de você, esse passo um pouquinho mais à frente. Informação importante, preparação do golpe rápida e execução um pouquinho mais lenta. Tá? Normalmente, os tenistas fazem o oposto. Eles preparam meio devagar e, para compensar, tentam fazer um movimento muito rápido e isso perde, acaba fazendo você perder precisão, atrasando a sua devolução e tudo mais.
Bom, aqui a gente pode fazer um exercício de progressão para sua devolução entrar melhor e ir treinando, desenvolvendo ela. A princípio, o que a gente pode fazer? Você fica posicionado e você só pensa em achar essa bola aqui na frente, encontrar essa bola, nem que ela morra ali no seu própria área, na sua própria área de saque. Aí depois você pode pensar em abrir, né, fazer essa preparação curta e tentar entrar um pouquinho mais com o seu pé, tentar acelerar um pouquinho mais esse contato com a bola para tentar fazer ela passar já na rede, né, e cair pelo menos na área de saque do seu adversário. E por fim, tentando deixar essa devolução melhor, taticamente falando, você vai tentar afundar mais ela, tentar jogar ela após a área de saque do seu adversário. Para isso, vai tentar fazer alguns ajustes, como entrar um pouquinho mais com esse pé, com o corpo para frente, e tentar fazer a cabeça da raquete passar um pouco mais rápido pela bola. Vamos lá. Por hoje é só, pessoal, ficamos por aqui. Espero que você treine bastante a sua devolução de saque para ser mais uma arma para você usar durante os seus jogos. Vou deixar aqui para vocês também um vídeo sobre como bloquear saques rápidos. É um complemento para esse tema do vídeo de hoje. Fique à vontade para deixar sua mensagem. Eu leio a todas com o maior prazer. Até o próximo vídeo, pessoal. Um grande abraço. Te vejo na quadra.